não me animo. Me disseram que não existe verdade. Minha vida é sem sentido e vazia. Não sei quem sou e pra onde eu vou. Não sei porque o mundo é assim. Ah, eu queria um pouco de paz, ter pelo menos uma esperança. Meu amigo, o que está acontecendo? Teu ser, e não haverá mais segredos a ti. A paz reinará para sempre em você. Terás a certeza. Terás a certeza.